Novena em honra a Santa Rita de Cássia, em homenagem ao dia 22 de maio, o dia em que comemoramos o dia de Santa Rita de Cássia. Sétimo dia, acenda uma vela e faça a seguinte oração. Nós vos honramos, Santa Rita de Cássia, com essa vela e vos pedimos que interceda por nós, junto a Jesus, pela virtude da obediência. Palavra de Deus, liturgia da palavra. Pela obediência à verdade, os purificastes, para praticar um amor fraterno, sem fingimento. Amai-vos, pois, uns aos outros de coração e com ardor. Na sequência, você poderá fazer a oração Coroa de Santa Rita, na versão completa ou na versão resumida. O link das duas orações está aqui na descrição do vídeo. Você também poderá fazer essas orações através do livro Coroa de Santa Rita, a poderosa oração por seus impossíveis.